baby. A baby. Vem, boom, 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 baby. Vem, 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 baby. Vem, baby, boom. Come on, come here, come here. Okay, let's see. Come here, baby. Come here. Let's go, baby. Let's go. Come on, baby. Oh, coitada. Come on, baby. Baby vai ganhar treat. Vem, baby. Vem. Vamos, baby. Vamos. Vem. Vem. Não dá. Não dá pra filmar porque eu fico rindo. Então, eu fico rindo. Já tá filmando já? Tá, já tá. Vem, baby, vem. Ai, coitada. Não, mas tem que deixar lá no chão. É, só... mas é que ela quer brincar. Né? Ó, vem, baby, vem. Ela roça no... Coitada, baby. Baby, vem cá, mamãe, vem. Vem cá. Tá, baby. Baby, vem cá, mamãe. Vem. Vem cá. Vem cá, mamãe. Baby, vem. Vem. Tira essa merda. Põe ela no gelo pra ver se ela não vai gostar. Põe a roupinha.